Depois que esse vídeo circulou nas redes sociais, o coordenador da Defesa Civil de Três Corações, Sul de Minas, gravou um vídeo para informar a população de que não é preciso pânico e que os rios da região estão sendo monitorados. Vamos ver, balança aí. Olá, meus amigos. Aqui é o Paulo Henrique, coordenador da Defesa Civil de Três Corações. Circula nas redes sociais uma falsa notícia de uma tromba d'água que caiu na cidade de Passa Quatro. Já checamos a veracidade dessa notícia e informamos e tranquilizamos o nosso povo tricordiano, as pessoas que moram nas margens do Rio Verde e do Rio do Peixe, para ficarem tranquilas. Nós, da Defesa Civil, estamos monitorando o Rio Verde 24 horas, diariamente checamos ali a elevação do rio. Além do contato que nós temos com outras defesas civil da cidade de São Lourenço, Passa Quatro, Itamonte, Itanhandu, toda aquela região que nos mantém informados a respeito de qualquer anormalidade naquela região. A Defesa Civil está sempre pronta para servir a nossa gente e o nosso povo tricordiano. Defesa Civil de Três Corações, sempre presente. Vou falar com você, desculpa ser sincero aqui, não precisa nem gravar esse vídeo aí, moço. É só gente bocoió que acredita nessas coisas de WhatsApp. Ó, falaram pra mim que era, pra ter uma ideia, no interior de São Paulo, eu recebi uns 10 de vários lugares, né? Mas acalmou a população, mas agora deixa eu acalmar a população. Quando você receber um vídeo, qualquer vídeo que você receber no WhatsApp, não acredita não de primeira vez não, gente. Né? Pelo amor de Deus, velho. Eu recebi esse vídeo aí, pra você ter uma ideia, já na segunda-feira, dizendo que era no interior de São Paulo. Depois falaram que era Três Corações, depois falaram que era Itamonte, depois falaram que era Passa Quatro. Várias vezes eu falei, gente, para. Nós temos que trabalhar com apuração. Agora as pessoas... nossa, eu tô apavorado porque... Ai, você viu o vídeo? Ai, o fulano de tal, não sei o quê, que matou não sei o quê. Ah, gente, para. Vamos largar um pouco de WhatsApp, de Facebook, né? E vamos... trabalhar mais. Essa que é a realidade. Porque aí a coisa... Tudo que aparece no WhatsApp, todo mundo acredita.